a estimular o crescimento, a cobaia será saturada com raios Vita. Até que não doeu. Isso foi penicilina. Infusão de sorro iniciando. Começando em 5, 4, 3, 2, 1. Agora, senhor Stark. Steven? Está me ouvindo? Será que ainda dá tempo de ir ao banheiro? Vamos prosseguir. Está em 10%. 20%. 30. 40%. Sinais vitais normais. Está em 50%. 60. 70. Steven! Steven! Desligue isso! Steven! Desligue agora! Desligue o reator, senhor Stark! Desligue, desligue os reatores! Não! Não! Eu aguento! Está em 100%. Senhor Stark. Conseguiu. Deu certo. Deu. Acho que conseguimos. Sim, conseguiram. Como se sente? Mais alto. É. Sim. É. Parece mais alto. O que acha do Brooklyn agora? Sei de um pessoal em Berlim que vai ficar bem nervoso. Parabéns. Obrigado, senhor.